Opus 19. De redenção e eternidade. Meu passaporte deveria ser apenas um bilhete para a morte e o desencontro, mais ou menos nestes termos. Poeta Santos Souza, filho da terra, um pequenino mundo cheio de corações, de máquinas e sustos, nascido para crer na redenção dos homens, seus iguais em vida e morte, trabalhou na seara do impossível, gastou prodigamente todo o seu tesouro de amarguras e de anseios, e construiu, com lágrimas talvez, o túnel para o trem que liga a vida ao território azul da eternidade. Quase canção para embalar José. Puxo a infância distante para junto de mim. Riachuelo, ruazinhas estreitas e o meu corpo vestido de verde, verde. Porto das Pedras. O rio magro e sem forças, crescendo ao alcance de minhas mãos. E os mesmos saveiros dançando em seus ombros de águas turvas. Homens envelhecidos agarram-se à mocidade e vêm ao meu encontro. Eu, menino José de calças curtas, brincando à porta do alfaiate Jonas. Eu, menino José de calças curtas, apanho tamarindo na praça do mercado. Seu Jacome, longos bigodes grisalhos vasculhando o vento. Seu Jacome jogando dominó. Aprígio, tranquilino e domineu. Zé Guedes operando o milagre da multiplicação dos candeeiros, para afugentar a noite que chegava triste nos casebres da Rua da Lama. Eu, menino José de calças curtas, tomando banho na Rua da Salina. O apito grave da lancha. Mestre Júlio na proa. Os sorrisos dos passageiros mostrando aos amigos a alegria dos lenços agitados. E o milagre maior. Os engenhos, mastigando cana, derramavam saliva de mel para adoçar a nossa boca. Riachuelo era poeta e passou a inventar nomes líricos para os seus engenhos. Porto dos Barcos, Flor da Roda. E eu, menino José de calças curtas. Um dia, João Pantame perdeu a perna debaixo das rodas da locomotiva. Uma tragédia para Riachuelo e para mim. Jamais pude entender essa história de locomotiva comendo perna de menino. Depois, a escola de Marocas Marapus. Palmatória negra e pesada em minhas mãos. Ai, uma doçura feroz ainda atravessa a minha alma. Entanto, os adultos achavam tudo natural. Não sei. Certo é que morta Marapuz reclamou seu lugarzinho no céu e lá está. Virou santa, de palmatória na mão. Não importa que suas companheiras celestes usem flores, cruzes, demais coisas nunca terríveis. E agora que estou lúcido, peço a Deus perdão para a sua rubra e rabugenta fúria. Do alto do cruzeiro, a gente olhava o rio pobre, mas alegre. Festa da padroeira.
Nossa Senhora convocava a Filarmônica Santa Cecília, e Mestre Rochinha surgia com o seu inesquecível arsenal de música na rua. Foguetes anunciavam procissão. Padre Marinho, olhos azuis da cor do céu, distribuía latim no átrio da igreja. Dominus vobiscum. Amém. Regina Serquitolis peccata mundi. Amém. Todo mundo contrito. Belinha, Maroquinhas, minha mãe, a tríade bendita. Mestre Alfredo no bombardino como via. Eu, menino José de calças curtas, e Riachuelo dando seu horizonte lindo ao meu olhar de criança alheia à vida e à morte. De criança que agora relembra com lágrimas sujas de medo a infância que se foi. Elegia ao silêncio de minha terra. Na minha terra, toda vez que a noite sobe tentando levar para bem alto os sonhos das rosas e dos homens, cai um silêncio humilde e sacrificado em cada coração. Cidade lúcida e pura, derramando lendas na memória. Há um eterno choro no seu rio e um constante soluço em suas árvores. Riachuelo de Senhor Mendonça e do Porto das Pedras. O rio correndo livre na sua pobreza, mas abundante de meninos e risadas claras como o luar, que à noite distribui prata com as suas águas eternas. Riachuelo com as mãos cheias de terra e de crianças maltrapilhas. Assiste resignado à morte levando os homens e cravando todo dia cruzes pelo seu corpo cheio de silêncio. E é por isto que quando a noite sobe, tentando levar para bem alto os sonhos das rosas e dos homens, cai um silêncio humilde e sacrificado em cada coração. Riachuelo na minha retina, sempre calcado de sacrifícios e de lutas. Suas ruas são pequenas, porque tiveram medo de crescer, mas a miséria que ali mora é honesta, e seu chão é vestido de pedras amigas, onde as sombras se encostam sem receios, para ouvir a conversa dos ventos na calçada. Riachuelo de Senhor Mendonça e do Porto das Pedras. Também sinto este silêncio humilde e sacrificado cair com resignação por cima de meu peito. Toda vez que a noite sobe, tentando levar para bem alto os sonhos das rosas e dos homens. E quando as agulhas de teu nome ferem-me a lembrança, há reflexo de lendas e de risos, brilhando sobre as águas desses rios secretos que se libertam dentro de meus olhos. Cidade subterrânea. Todas as luzes se extinguiram mortas e ainda há sons de choros e de risos. Há rumores de passos indecisos. Há ritmos estranhos batendo pelas portas. E sob um ar estagnado de miséria, paira a sombra da noite, diáfana etérea. Todas as luzes se extinguiram mortas, e ainda há sons de choros e de risos. E enquanto a multidão das sombras dorme, sob o olhar dos astros recolhida, emerge viva, sensual e nua, a cidade das lágrimas enorme.
cidade estranha, e lividamente erguida sob o clarão da lua. Desnudos torreões plantados no granito, heréticos gigantes ameaçando o infinito. Que ar tristonho e amargo e entediado nesta cidade trágica flutua. Fervilham taças dentro da orgia, há delícias teúrgicas de fadas, e mesmo assim, em tudo continua um ar antigo de melancolia chorando entre as muralhas destroçadas. Eu vejo passeando as avenidas dessa cidade lúbrica e terrível a alma antiga de suas libertinas, luxuriosamente irresistível. Todas as luzes se extinguiram mortas, e ainda há sons de choros e de risos. Caminham damas, pálidas de medo, trocam palavras ébrios e lascivos. Há bulícios de frases em segredos e olhares frios e interrogativos. Ao longe, uma voz subterrânea exora e salmodia, como um soluço imenso na garganta da noite em agonia. Costumo sempre ouvir em plena madrugada. É uma voz que em criança eu ouvia contrito. É uma velha canção que a alma da noite canta, para acordar os deuses que dormem no infinito. Ó cidade infernal, ó cidade sem nome, por várias vezes pálido medito, vendo em contraste o choro da orfandade ante o sorriso bárbaro da fome que ironicamente andeja na cidade. Ó cidade infernal, ó cidade sem nome, enquanto ao céu levantam-se mil vozes, a dor e a angústia escrevem apoteoses com as mãos crispadas, tétricas no chão. As tuas virgens todas estão mortas, suas almas vagueiam pelas portas mendigando farrapos de esperança e migalhas de amor para o coração. Por isto desespero nestas ruas, terra maldita. E ainda continuas avivando meus sonhos de criança, sob esse véu de enleios e de assombros. Tuas mulheres, lúbricas, sem pejos, trazem na alvura lirial dos ombros o perfume dos mais estranhos beijos. Ó cidade dos vícios luxuosos, das formas e harmonias esquisitas, debaixo desses tetos luminosos correm sombras de angústias infinitas. Duas misérias, expressas habilmente na linguagem simbólica e eloquente de teus contrastes, só eu sei compreendê-las. Quem vê os teus soberbos torreões rasgando os céus, não sabe que essa fuga entre as estrelas é a ânsia de encontrar por esses mundos sonhos mais doces, novas ilusões, para a angústia de tantos corações que nem tu mesma, ó cidade do luxo e da lascívia, jamais has de entendê-las. Canção da rosa interior. E a rosa se reintegra. Há um novo rito na fonte de ouro, início e fundamento. O permanente canto, alto e infinito, se interioriza em mim, do tempo isento. Íntegra e eterna, a rosa eleva ao vento a voz deste inconsútil ser aflito que vive em mim, sem mar nem firmamento, neste mundo indiviso que reflito. Flor passional, dramática e tristonha, introspectiva como alguém que sonha um pensamento lírico e profundo, vai construindo a eterna sinfonia, dando sentido, música e poesia
as mais longínquas vozes deste mundo. Rosa do ocaso. Hoje falei às flores. Vim de estranhas curvas sombrias de regiões ignotas. Diamantes pelos dedos, alvas frotas de sóis por sobre mares e montanhas. Pela cinza do ocaso, esse esquisito e suave odor das flores das estrelas. Eu fiz a noite vir para acendê-las nas torres invisíveis do infinito. Longos caminhos percorridos, tanto ouro, tanta ansiedade, e essas estradas que deveriam ser iluminadas estão cheias de noites e de pranto. Hoje falei às flores. Vim de estranhas curvas sombrias de regiões ignotas. Diamantes pelos dedos, alvas frotas de sóis por sobre mares e montanhas. E os lagos que avistei. Naquelas águas dança o reflexo lírico das coisas, onde tu mesmo, ó lágrima, repousas por entre os lírios das mais doces mágoas. Em cada folha, uma canção pingando sons nos ouvidos desta brisa mansa que passa. E os velhos troncos na esperança de ouvir-te, ó brisa, o coração pulsando. Hoje falei às flores. Vim de estranhas curvas sombrias de regiões ignotas. Diamantes pelos dedos, alvas frotas de sóis por sobre mares e montanhas. Pelos dedos das pétalas das rosas, há sangue de crepúsculos e terra. Quantos gemidos em silêncio encerra a sombra destas flores criminosas. Rosa do ocaso, rosa da amargura, rosa que à noite às vezes se ilumina, quando no céu longínquo a peregrina estrela abre a urna de ouro da luz pura. Mundo morto. Tudo morreu por fim. Tudo está morto. Tronos e templos arrasados. Pelas ruas do céu suicidam-se as estrelas. Que sensação de paz e de conforto! Presenciei o derradeiro grito e o último gesto das estátuas mortas. Quantos olhos tentando ver as portas que se abrem hoje aos homens no infinito. No mar ainda flutua a grande nave. A grande nave azul, em cujos mastros freme a luz baça que caiu dos astros. Nele há silêncio. Há um silêncio grave. Um silêncio de morte, pois é morto o mundo, é morta a nave, é morto o povo. Nave, quem te fará voltar de novo se já não há mais vida neste porto? Vinde, ó poetas, vinde ver, olhai-o. Na parede do tempo a mão do raio traça o hieroglifo colossal da morte sobre o vosso destino imenso e forte. Sois imortais, viveis ainda, agora que o mundo é morto e o mar incompreendido, há muito tempo que soluça e chora pelo seu próprio abismo consumido. Ouvis o canto? É o canto da sereia, da última sereia que hoje morre. De seus lábios de espuma agora escorre um poema de música na areia. Só o poeta sobrevive e o escuta. O poeta clamando aos céus aflito, tentando ainda salvar a alma que luta e sofre nas entranhas do granito. Só o poeta, vivo entre os escombros, levantará nos seus divinos ombros as colunas dos tronos destruídos. Ele ainda sonha,
Longe os seus sentidos vivem buscando a estátua mutilada para dar alma, sensação, destino superior, fazer o homem divino desse bloco de pedra humanizada. O grito das estátuas. Nem um ser vive entre as ruínas. Só, dentro do tempo, a negra sentinela da noite ronda. Nenhuma janela consegue abrir a pálpebra. No pó branco da luz que cai dos astros, passa o fantasma da angústia e da desgraça. Longe na espreita, os morros pensativos com o capote da noite sobre os ombros são espectros talvez dos primitivos vigias da cidade, agora sob escombros. Por isto essa imponência grave, o porte que ainda conservam mesmo após a morte. Que dirão esses ventos vagabundos nas ruas conversando pelas portas? Não há ninguém nestas paragens. Mortas de medo, as torres buscam outros mundos onde haja menos lágrimas e aonde possa levar o que a sua alma esconde. Não sei por que é que a minha própria sombra me olha do chão com um aspecto que me assombra. O olhar frio das luzes nos espaços é de surpresa, e com o que procura ver através da silhueta escura da cidade o rumo de meus passos. Aterram-me estas árvores estranhas, com os braços nus furando a noite, com esse gemido, e as vozes cujo som parece vir de dentro das montanhas, vozes talvez do mar, vozes trazidas por alguma legião de almas perdidas. E essa atitude trêmula das coisas vem do pé da ventania agoniada, e que no auge da agonia vai arrebentando o mármore das lousas, de onde os mortos com os braços estendidos fogem correndo aos gritos e aos gemidos. E o mar fantasma, as ondas levantadas assim suspensas no ar petrificadas, como se acaso o tempo ali cobrisse tudo o que existe, a vida, a terra, as mágoas, num sudário de escombros e velhice petrificando até as próprias águas. Corro a indagar dos mortos o segredo que há nos restos dos braços das arcadas. Grito às ruínas, aos túmulos, e quando olho em torno de mim, vejo com medo os olhos das estátuas assombradas com seus braços de pedra me acenando. E eu que tentei salvar esta cidade das mãos da ruína e escuridão medonha, que pensei devolvê-la à humanidade cheia do amor e paz com que ela sonha. Fujo-lhe do ódio, perseguido pelas acusações das pedras, das estrelas e dos mortos que, heréticos e aflitos como os demônios, vêm correndo assim entre protestos, lágrimas e gritos, com as estátuas clamando atrás de mim. O navio do mar das sombras. Há milênios, talvez, que anda nas águas do mar das sombras essa nave estranha. Quem levará dentro do bojo? Mágoas, terror, angústia, maldição e a sanha eterna do demônio da revolta que a multidão dos séculos escolta. Sobre este mar não há poesia. Há treva, sombras falando às águas. Pelos mastros da nave milenar que o vento leva para outros mundos, desce a luz dos astros ensanguentada. Não há riso, há gritos, lágrimas, há soluços infinitos sobre essa luz que do alto bruxuleia seus reflexos do mar, amedrontando a noite
e as ondas que uivam se enrolando, assombradas e pálidas na areia. E esses gemidos que se perdem pelas alturas, nos caminhos das estrelas. E a nave procurando um porto, uma praia qualquer espaço onde haja ao menos risos e conforto para esses mortos que ela traz cativos, um porto onde se possa dar um passo sem tropeçar nas lágrimas dos vivos. A descida. Nascida a primitiva lágrima caída das pupilas de fogo de um ser desconhecido. Venho dos sons da música eterna. Da primeira palavra proferida e atravessei caminhos silenciosos, onde se pode ouvir o movimento da sombra inquieta do tempo caminhando. Felizes os que puderam permanecer brilhando no fundo imóvel daquelas órbitas infinitas, vendo o nascimento de auroras e de deuses, e acompanhando a cadência das borboletas brancas das estrelas nos vales abissais. Eu, no entanto, ao iniciar a batalha contra os anjos, tive que descer. Desci para ensinar a estas paisagens o segredo de minha sinfonia verde e luminosa e derramar da ponta de meus dedos a suave harmonia de músicas estranhas. Elegia número 9. É a morte rondando a gente. O chão do céu todo sujo de sombra, noite e amargura. Mancharam-no de tinta negra. Puseram tristeza em tudo. Soltaram os lobos do vento, e os lobos do vento soltos uivando agora nas ruas. É a morte rondando a gente. Noite, horizontes fechados e o mar querendo evadir-se. O eco da voz da morte entrando pelas janelas. Seu cavalo se ilumina batendo o casco no chão do céu que a noite manchou. É a morte rondando a gente. Gelo na alma, o coração tentando saltar do peito, os traços angustiados querendo fugir das águas, e os ventos enraivecidos mordendo a crina das ondas estranguladas. É a morte rondando a gente. É a morte que nos procura. Veio com os lobos do vento voando na voz das águas, uivando agora nas ruas. Mão negra, feia, medonha, entrando pelas janelas, apalpando o coração. É a morte rondando a gente. Pássaro de pedra e sono. Antes, mal reuníamos o susto com que o desviver nos amealha. Ponte armada entre o agora e o amanhã. O sono transportava o nosso esforço ao esquecimento. Nos repartia o sonho e a calma, em paz e liberdade. E tecíamos as nossas esperanças no linho branco da aurora. Enquanto a chuva matinal nos diluía, um após outro, os amargos cristais de sal e de amargura com que o existir ungia nossa boca. E trabalhávamos, crentes e vorazes, na urdidura de um mundo mais humano, onde o coração pudesse florescer, produzir riso e rosa, construir asas, dar de beber aos párias, amansar a dor, o sofrimento. E amávamos, e o irmão reconhecia o nosso amor que era puro, amor de fonte, de pássaros, de chuva acalentando a terra e os homens. Tirávamos a camisa, o peito claro sem sombra de punhais no coração. E levantávamos andaimes para o céu. Mergulhávamos o mar, ninguém nos afrontava. Todos lúcidos, iguais em sonho e morte, carregando as mesmas pedras,
os mesmos túmulos, as mesmas alvoradas. Um dia, entanto, despertamos petrificados e aturdidos, mãos vermelhas de ocaso, olhos ferozes, cinza e sangue nas têmporas. Íamos fugindo para o inferno e o céu cobriu o rumor de nossa marcha. E então plantamos nossa espada, nossos rios, a música das ruas perseguidas. Erguemos torres de aço contra a vida, urdimos traição, guerra, assassínio e mudamos o destino dos homens e dos pássaros. Há sangue nas calçadas. As metralhadoras estão cuspindo fogo e morte na praça do comício. Patas ferradas de cavalos escrevem poemas de sangue e de injustiça na página escura do asfalto reluzente. Há peitos de mulheres que estão como bandeiras estraçalhadas pelas balas inimigas. E corações que são frutos vermelhos espetados na ponta das baionetas. Os protestos relampagueiam no ar, anunciando a tempestade iminente. Dezenas de homens já tombaram na atitude de muralhas no chão da liberdade. Há mãos angustiadas apertando a flor ensanguentada da ferida, aberta em pleno coração. Gritos de crianças desesperadas batem com violência no rosto do infinito, enquanto os olhos se petrificam sob o fogo da cólera acesa nas pupilas, vendo a estrela da manhã que está brilhando em nossa direção. Canção do Condenado. Da lama voa uma estrela e pousa no ombro das trevas. Há um momento de espera. Tudo pronto. 6 fuzis, um homem de encontro ao muro e o escuro enorme do instante enrodilhado nos olhos. 1 minuto e a noite explode sobre um peito que antes era caminhos de amor e flores orvalhadas de esperança. No papel havia algumas palavras desencontradas, mas no fim gravado estava condenado, nada mais. Qual foi seu crime? Só isto: saber muita coisa além das coisas que lhe ensinaram. Saber que a vida não é privilégio de ninguém. Que os 7 filhos que tem lá no lixo da favela são gente. Tem olhos, boca, como os filhos do homem louro que mora no apartamento do arranha-céu colorido. Saber que, sendo arquiteto da riqueza do patrão, sem querer constrói um mundo de miséria e maldição. Que suas mãos de homem são capazes de construir um mundo bem diferente, onde a vida seja vida, e não mocambo inventado para um homem vivo habitar. Um mundo sem treva e espanto, em que a luz possa descer ao batente de seu lar. Por isso, enquanto ele espera, tudo pronto, 6 fuzis e o escuro enorme do instante enrodilhado nos olhos. Da lama voa uma estrela e pousa no ombro das trevas. Menino insone. Quem te acordou, menino? Fomos nós, tristes filhos do mar, enquanto a noite reunia o ouro do sonho derramado em teus olhos de infante adormecido. Foi o surto da vida executando o voo cego das horas. Foi o sal de tantas amarguras confundidas. Foi o leme do tempo se ausentando das águas do silêncio que buscamos. Quem te acordou, menino? Foi o peso da lágrima parada em nossas mãos. Foi nossa dor de irmãos desesperados
e o encontro desses passos aturdidos na direção da paz que tanto amamos. Ode Órfica, primeiro canto. Era tão clara a tua voz, e tão limpo o teu canto inaugural, ó noite, que o tempo adormecia em tuas mãos. De início, rejeitamos teus conselhos dissimulados. Nautas fugitivos, eis que a nave de Orfeu que pilotávamos não nos pertence mais, pois a ofertamos àqueles que hão de vir colher conosco a treva e o medo, embora eles no lago, com a vida e as águas entre os braços, nos surpreendam no triângulo da morte, os olhos florescendo como peixes que o teu milagre, ó noite, fecundou. Transportamos pirâmides nos ombros, para sobre elas construir o mundo que nós, por sermos livres, sugerimos. De música fizemos nossos mares, para conter o céu que nos persegue. Mas somos frágeis para suportar a cabeça do Eterno, que se inclina sonhando sobre nós, enquanto vamos, ladrões famintos carregando sombras. Morrer? Não era a morte o que sonhávamos. Somos pobres demais para morrer com tanto ouro nas mãos, tanto arco-íris nos olhos desta aurora que engendramos. Onde as crianças que nutrimos? Onde a luz e o rio que ontem nós trazíamos para dar água e vida aos infelizes? As cidades traíram-nos, roubaram a beleza do rio, das canções, e encarceraram nossa luz no oblívio. Agora só nos resta caminhar. Olhos gastos de sono e de amarugem, arrastando oscilantes nossas algas na poeira deste chão remanescido. Ó cidades, ó noite, ó assassinos, temos ainda uma canção na boca para ofertar aos nossos infelizes. Não nos chamaram, nós é que surgimos, rege o torso de Apolo e estes cabelos de flama e azul nos dedos sanguinários. Livres que fomos, cedo envelhecemos, em telhados de signos cavalgamos, rosto imerso na dúvida e no pranto em busca do zodíaco sagrado. Mostra-nos hoje, ó noite, o itinerário da palavra interdita, restaurada na rosa que se abriga em tuas mãos. Embora frágeis, nós te conduzimos, intacta em nosso canto permaneces por todo sempre e para sempre. Amém. Jamais nos aturdir o haver perdido o domínio do mar antes domado. Nós o criamos. Construímos nele ondas salsugem voz ferocidade e este inferno de música e de abismo em que se afoga o desespero humano. Mas não o abismo que tememos, é o retorno, o total esmagamento do grande sonho que retemos dentro dos olhos endormidos. É ver desboiar nas águas deste mar, levando o céu nas mãos, no peito o nosso pranto, Deus afogado neste mar que é nosso. Estas colunas eram nossas, estas calçadas, este céu, estas muralhas. Sobre colunas levantamos planos de virgens, potestades e assassinos. Nestas calçadas floresceram lágrimas. Cobrimos com este céu crimes e preces. Mas nossos corações que eram selvagens mordiam ferro no olho viperino, derrotados nas sombras das muralhas. E tu, ó noite, nos roubaste os planos, as lágrimas, as preces, nossos crimes, e deste-nos em troca o olvido e o tédio da rosa que se abriga em tuas mãos. Partiram-nos o espelho.
Ali as faces de nossos mortos íntegros e plácidos se moviam chorando a nossa perda. Ali nos abrigávamos. Outrora por eles a nossa música se ouvia, e em sua clara superfície as mágoas iam descendo líquidas e graves, como um rio no sono imperturbado. Partiram-nos o espelho. Nossos mortos insurgem-se, misturam-se conosco e apalpam nossos corpos mutilados no gesto ainda fixo nos fragmentos do vidro antigo em que eles se moviam. Partiram-nos o espelho e o imediato trabalho que nos resta é recompô-lo, reter a simetria em nossas mãos, dar-lhe contorno, luz e densidade, subtraí-lo da noite e penetrar sem medo e ousadamente em seu reflexo, para arrancar de dentro nossas faces, nossos olhos insones, nossos mortos, o som de nossas músicas antigas, o tempo aniquilado que perdemos, a voz de Deus, o choro do demônio e este manto de pedra e de incertezas com que envolvemos nossas agonias. Vencer o tempo era o desígnio. O início da vida insuperada que tecíamos com rosa e sangue, terra e firmamento. Perdemos a batalha. Estruturamos sobre nossa cabeça um céu distante e urdimos sem saber os fundamentos de um mundo que era estreito e frágil para conter e suportar o sonho humano. Vencidos, eis que a noite nos acolhe. Arranca-nos do peito a rosa última, faz chover sangue em nossas esperanças e anula os nossos gestos no limite do cerco hostil dos pontos cardeais. Que te amargura, ó esfinge, se investimos desvelados na luta, neste anseio de vencer o infinito e derrubar o triângulo da morte aos nossos pés. Eras conosco outrora. Em nossas mãos diluíste a morte e o sono. Agra incerteza nesta inconstante vida circunscrita em ocasos e noites desoladas. Mas nós, antes reclusos e suicidas, retornamos. E agora, esfinge, ó deusa, te seguimos, rivais obstinados, neste esforço de escusa e chamamento, ó cidades, ó noite, ó assassinos. Pentáculo no Medo, quinto canto. Ó hierofante, abre sobre a mesa líquida dos mares o livro dos arcanos, instrumento feroz de sortilégios. Desenha aos olhos cegos dos mortais o segredo que os deuses nos escondem, medrosos do poder de nossa ira. És nosso mestre sobre a vida e a morte. Ensina aos teus discípulos a meta, dá-nos a senha, risca o itinerário no mapa do teu céu e põe em nossas mãos a lira e o leme, para que nós, perdidos nessas águas, possamos caminhar e adormecer as grandes hierarquias vingadoras. Antes de ouvirmos teu aviso urgente, roubaram nosso canto, e agora Orfeu não mais comanda os sons de sua lira. Vencido, entregue à legião das ondas que nos esmagam. Move-se o olhar de Deus desesperado em direção dos homens. Mas quem irá detê-lo nesta luta? Mesmo proscrito, ele procura o ritmo que adormecia Deus e as potestades no escuro abrigo das constelações. Livre dos ferros que lhe prendem os braços, Orfeu recua e o seu rancor divino faz a noite descer sobre as esferas onde Deus guarda a luz de seus mistérios. E ele a tremer no limiar do templo, cuspindo as labaredas de seu ódio sobre as rosas que estão desabrochando no chão do céu, agora ameaçado. Procura, ó mestre, a música perdida nas ruas destes mares devastados por tantos marinheiros, hoje cegos à luz semeadas pelas tuas mãos. E faz que um novo canto se inicie, e agrade como outrora homens e feras, para que nós,
egressos deste inferno, lembremos sem chorar tua presença. Louco ou possesso, um dia abri chorando a concha de ouro e fogo que abrigava teu duro olhar de mestre, mas previa ser esta vida a senha e o itinerário dos mistérios que nunca descobriste aos olhos de aprendiz que fui. E sei que é tarde. A nossa luta é contra os deuses, mesmo com o rosto incendiado em lágrimas e este manto de treva em nossos ombros. Ó potestades criminosas! Veja o trabalho dos magos traduzindo as primeiras palavras com que Deus, jogando os dados do destino humano, descreve o horror da morte em nossa face. Ninguém para reger a nossa música. Nenhuma luz desperta no silêncio da madrugada que elabora os planos da construção de rios e oceanos no chão deste arquipélago de sombras. E nos lançamos pelos corredores do inferno e coroamos Satanás na esperança de ungir os nossos olhos com resplendor de rosas e de risos, enquanto as nossas mãos desesperadas tentam lavar com amor, suor e sangue, a lama e o tédio que nos cobrem o corpo. E ao ver-nos ébrios, diluindo em lágrimas o sal e o fel de tantas amarguras, o rebanho feroz assalta a nave e chama as trevas para o tombadilho. A senha de quem chega é um pentagrama encravado na testa. Ah, quem se atreve a movimentar a bússola parada na direção dos deuses que nos vingam. Seus anjos arquitetam seus desígnios sem consultar a estrela que nos guia. 7 passos com a vida assediada nas mãos e a morte olhando o nosso jogo de equilibristas. E saber que Deus, pastor do espanto e da ternura, vive catalogando as nossas agonias no arquivo indevassável destes mares e manda os seus tufões nos arrastarem mortos ou vivos pela escuridão. Ó grande taumaturgo, acorda os mortos e ensina sem dar lembras o roteiro exato, para que teus filhos saibam caminhar este chão de iniquidades. Eis o sangue dos mártires nas torres, tingindo de vermelha a luz que desce para sujar de medo as nossas ruas. Com a ponta do triângulo sagrado vazaram nossos olhos, que tentavam ler os mistérios do destino humano. Agora cego, contra a vida e a morte, levanta as mãos e acordo nos abismos as hostes infernais da ventania. E joga a sorte sobre a mesa negra da bruxa que me instrui. Mas ao impor o meu comando às suas legiões, Satã enfurecido envolve em pânico céus, oceanos, reis e continentes, e ao vê-lo vivo sobre tantos mortos, Deus varre a nossa cinza e ri, feliz. Ouvi, não me enganava. Eram risadas de Deus, enchendo o espaço onde dançaram prostitutas e deuses e demônios. E Satanás rugiu cavando as trevas. Um arco-íris coroou a fronte do rei que era poeta e não sabia. E tudo virou lama, angústia e pó. Sobre as tábuas da lei caíram raios e se fez rubro o mar em que se engrava a nave tutelar das potestades. E vi Netuno hastear o seu tridente estrelejado contra o firmamento. E sobre o mar em fogo os meus guerreiros caminharam sonâmbulos em busca de paz, mesmo sem Deus para morrer. E foi daí que, abrindo meu caminho, surgiu meu guia cavalgando a estrela, com as mãos cheias de auroras. Dentro em seus olhos ardia o rosto incandescente do hierofante lendo meu destino. E abriu-se o livro dos arcanos. Vi de suas folhas mágicas saírem a cruz e o tirso, crânios e punhais. Era a invasão das fúrias rebeladas no átrio divino de meu templo. E vi, com estes olhos que o inferno incendiou, as montanhas marchando e estremecer as raízes do chão iluminado pelo rastro de Deus, que me amparava com a poeira de seus pés, suando chamas. Âncoras de Argo. Primeira âncora. Eu era um Deus, ungido na fornalha acesa pela voz e o olhar do arcanjo.
Criei com Orfeu a pátria da alvorada, na esperança de erguer templos e altares entre esmeraldas, cômoras e deltas, águas limpas de lágrimas o susto. E ousei fundar a minha dinastia nos domínios da noite, onde é guardada a coroa sagrada do hierofante que ensina aos cegos a lição das trevas e a linguagem de Anubis para os mortos. Por isto agora é festa em meu palácio. Lírios e peixes, rios e dragões fazem silêncio para ouvir meu canto. O guardião do abismo já chegou com o estandarte na mão, a lança erguida contra o escudo de Deus, esporeando o minotauro alado. Sua senha é um dragão bicéfalo no peito, bebendo sangue numa taça, e o brilho que fulge nos seus olhos traz a insígnia do rei. Orfeu, piloto e guia, nós queremos hoje transportar a carga de desespero, gritos e procelas, para alarmar as potestades. Traça com teus dedos em chamas o itinerário e abre os portões da aurora que os eleitos estão chegando e são teus filhos, mestre. O diadema que brilha na cabeça do cavalo marinho, que eu domei para ofertar aos deuses, era meu, e antes de o arcanjo vir, ninguém sabia como reunir as urnas do segredo no reino das medusas. Só a argúcia de Orfeu, que instrui os argonautas, pôde afastar as montanhas do caminho, vencer as águas da incerteza e achar na barca de Caronte a chave para trancar o firmamento ao nosso apelo, abrir o livro de cristal e ver em seu reflexo nossa morte e os filhos de Deus chorando estrelas sobre nós. Beijo o punhal do raio manejado pelo braço de um Deus que não conheço, mas sei que está comigo na batalha que travo nestes mares, onde Orfeu volta ao comando e ostenta a rosa e o signo do mastro desta nau que pilotamos. Ouço a conversa das constelações falando aos deuses, e em silêncio, armando a tenda para os guias dos zodíacos dialogarem para os homens. Quem de nós vai conseguir domar a flecha e a fúria das 3 gorgonas e de Pan, de cascos e ferradura trabalhada ao fogo da forja incandescente dos cometas? O mar ruge em seu cárcere. No reino, a nossa herança é o espanto e o ódio da esfinge que nos agride e quer rever os planos com que ensaiamos assaltar o céu. Vamos benzer a testa do centauro que esmaga rindo as pérolas de luz com que ornamento o empírio, e estátuas ébrias de agonia lavar os pés no fogo das galáxias. E, após urdir o assombro, surpreender no estige as mãos do arconte recolhendo o clamor, as convulsões das virgens degoladas e dos sátiros mutilados e loucos, e compor com a morte a marcha fúnebre dos deuses. Mesmo aprendiz, vou decifrar as linhas que os arquitetos do meu reino viram traçadas pela mão do arcanjo. Onde o construtor de espantos que lidera os deuses guardadores da catástrofe? Eu ouço a luz das vozes dos cantores de um céu perdido e já não sei reger a orquestra nesta ópera divina. Acende a pira de ouro em meu caminho e dá-me a cruz, a espada e os candelabros da cerimônia para sacrifício. Tu me chamaste, e agora eu vou cravar na testa do demônio o selo e a senha que me autoriza a comandar os anjos. Coroado de lírios e ardentias, surge Netuno em prantos com as ondinas que vão morrer na praia, e ouço trovões dentro do templo que era nosso e dos pastores garimpeiros da esperança. E ao consultar Osíris, vejo que roubaram tudo, a rosa, a espada e as garras de luz
que outrora ornamentavam o cetro do rei, que é mestre e domador das hostes rebeladas do céu. Onde a sereia zeladora do aquário, a que soletra a palavra sagrada, 7 vezes tatuado nas mãos de Orfeu, que sabe fechar e abrir as portas do mistério. O oráculo nos disse: tudo agora é tédio, pão amargo na mesa, áureos pedaços de agonia, uivos no teto azul das vagas netuninas. Nada que lembre auroras, lábaros, ou o susto de ver o eterno em pânico nas águas do mar que arquitetamos. E era doce o convívio das algas e dos peixes comendo luz no aquário. Nossas aves já sabem convocar as alvoradas para acordar as rosas. E no túnel aberto pelos deuses vão gritando os vulcões assustados, arrastando dragões feridos e anjos assassinos. Neste sólio lavrado entre caveiras estão dançando as náiades vestidas em seus péplos de escamas e mandrágoras. É a festa que as bacantes inventaram com as oferendas aos que vão morrer. Mas o sangue das parcas, imoladas, e o tirso de corais da profetisa são chaves para abrir aos marinheiros as portas do segredo e do silêncio. O arcanjo vem comigo, e no cortejo anjos rebeldes me perseguem. E discípulo de Apolo, a minha flecha afiada na luz, mata a escuridão e vaza os olhos do acólito da morte. E agora que se fez quietude, acorde os mortos para a festa. O olhar desta águia com a espada de relâmpagos na garra não amedronta quem traduz a senha da morte, ou já transpôs a ponte armada no palácio do Eterno. Sou fagulha das entranhas da pátena arriscada pelo manto de Deus. E o meu navio tem pressa de chegar com a noite e os astros brilhando em cada remo. E essa alegria de duendes e bruxas, bailarinas com a carga de seus cântaros repletos de insônia e susto, para os convidados deste banquete da sacerdotisa. Âncoras de Argo, terceira âncora. Esta escada difícil, esta queda nas águas levantadas contra o muro, este riso feroz dos afogados olhando o sol parado no horizonte, este lírio de fogo incendiando o coração do arcanjo alheio ao choro de Baco, embriagado nos seus braços, e o susto, e o desespero, e a gargalhada destes loucos dançando aqui na praia. Tudo me diz que as rosas já não abrem seu palácio de pétalas e aroma aos proscritos que chegam, na esperança de ultrapassar a estrada interrompida nos domínios herméticos do Eterno. E agora volta Orfeu. Vem nos lembrar que a chave dos enigmas e do arcano de seus iniciados foi guardada nas águas que o seu canto adormeceu. Onde o leme da nau, os marinheiros e a força dos heróis que manejavam os apetrechos de medir a fúria da tempestade e a direção dos astros? Na praia dormem deuses e argonautas, esquecidos dos mares que amansaram na escuridão da noite inicial. E este dragão que Orfeu doma e cavalga, de olhar sinistro para o céu armado de sóis, cometas e constelações. Que as legiões de sátiros e de elfos combatam juntos o furor dos mortos alucinados, lúbricos e feros, chamando Pan às portas do horizonte. Quero o riso da morte vigiando estes fantasmas no seu ritual, vê-lo fugir do resplendor que exorna a sandália do príncipe dos anjos. Armar a minha tenda em seus domínios, vencer a dor, o medo e a solidão dos que trabalham a escuridão do inferno, para que tenha, nestas dunas de fogo, ouvindo as náiades e anfiões executar a música das ondas.
Esta aflição e as trevas do infinito no olhar humano prescrutando o céu machetado de estrelas e mistérios são despojos que a nau de Orfeu transporta para o banquete e libação dos deuses. Venci os inventores da incerteza que movem as cartas, traçam nossa rota nos caminhos inquietos destes mares. Que o Mestre nos conduza entre o impossível e o abismo da morada dos eleitos, para que nós, malditos ou felizes, filhos da luz e do mistério, um dia possamos navegar sem sobressaltos em direção da rosa de ouro em chamas. E lá construiremos outra praia arquitetada para ouvir o apelo de nossas asas. Singrar as águas que nos conduzem ao mar que antes sonhamos entre as ondinas e os dragões que Orfeu iniciou em seus segredos. Livre sentar o voador entre as galáxias, carrego Deus nos ombros. Ao voltar com estes rios sangrando entre verbenas, olho no aquário a dança das sereias e os peixes traduzindo a escrita e a senha oracular da potestade. E vejo o mestre, dedilhando a sua lira, acompanhar os funerais da morte. Escravos da tragédia de Thanatos, aqui chegamos para levantar um novo templo ao som da tempestade. Jungido às garras dos leões voadores, o arauto lava os pés ensanguentados neste oceano de fogo e de medusas, coroadas de raios e tormentas. E eu, que volto do reino de Netuno, lanço a rede do Eterno sobre os peixes e as fiandeiras da luz do aquário de ouro, para pescar no escuro o nosso pranto e o coração dos náufragos ungidos sob o clarão da túnica da Virgem que vem tangendo os carrilhões da aurora. Eu vim ouvir a noite e seus vassalos no conselho dos astros e reunir as legiões do sonho nestas dunas para esmagar as sombras do imprevisto. Depois seguir o rastro das estrelas e convocar os deuses para o préstito ao regresso de Orfeu. As 7 chaves do trono onde Deus guarda os seus mistérios estão nas mãos do arcanjo, eleito para vencer astúcias e as garras do leão olhando a esfinge em seu silêncio. Mas, sob o fulgor da clama e de que visto, surpreendo Satanás chorando ao ver o meu corcel resplandecer no inferno. Cravei o meu punhal no coração do mestre, e ele sorriu ao dar seu sangue aos marinheiros sob meu comando, nesta ousada viagem que sentamos nos caminhos do mar que o Hierofante abriu sorrindo, para nos lançar as ondas do arquipélago do medo. Eu não sabia a senha que abre as portas do reino indevassável do impossível, mas naveguei, discípulo rebelde, ouvindo a voz das ondas noite e dia. E agora, salvo e livre de catástrofes, beijo o clarão do cálice em que Orfeu deu a beber seu próprio sangue outrora. E após o medo, o susto e o chamamento de Apolo, no triângulo sagrado, Orfeu levanta o cálice nas mãos lavadas pelo fogo, como um brinde aos argonautas que voltaram para beber a luz da fonte inaugural, purificar as vestes na fornalha acesa pela voz e o olhar do arcanjo, e então reger o couro das esferas, colher as rosas de ouro das estrelas, para depois, sem mitra e sem coroa, beber o vinho no festim dos deuses e adormecer no chão da eternidade. Canção para os aflitos. Hoje eu quisera compor uma canção, acordar um roxinol na solitária garganta dos aflitos, plantar uma rosa no céu ou nas águas anônimas dos rios em silêncio. Quisera fazer descer uma ponte de plumas e de pétalas ao chão férreo das agonias alheias, despertar os corações para a vida e para o amor. Entanto, há muitas cruzes e sabres dispersos nos caminhos, e os homens estão distantes,
Seus olhos estão perdidos entre a rosa que nasce e o mar que se aniquila sob o peso das algas e das ondas. Ah, por que não se alumia a lágrima dos que se vão sofrendo? Dos que lutam desesperadamente em busca de uma árvore, no rastro de uma sombra, de uma estrela qualquer. Em verdade, é preciso acordar as mãos para salvar alguém. Molhar os dedos no sangue amargo da terra, no suor dos infelizes, na luz abandonada nas ruas esquecidas.